quero dar sequência à minha fala rapidamente, também de me manifestar aqui sobre o que está acontecendo nesse momento com a decisão do presidente da Câmara de anular a sessão que deu as condições necessárias para que a gente pudesse continuar com o processo de impeachment. Penso eu que num devaneio, numa loucura, numa insanidade, posso dizer assim, o presidente da Câmara toma essa atitude unilateralmente. Tenho certeza que não consultou os seus pares, temos aqui vários deputados federais que estão aqui no nosso plenário nesse momento, como Mauro, Maria Tereza e outros que estão aqui, que sequer foram consultados, sequer foi aventada essa possibilidade na Câmara de o presidente fazer isso. Quer dizer, então, é uma coisa que não faz sentido, pegou o Brasil inteiro desprevenido, né? Cria um caos na sociedade, todos ficam muito preocupados, porque nem todos têm a informação que nós temos aqui, ou que as assessorias nos colocam, nos prestam no momento em que saem essas notícias, e a impressão que tem é que tudo realmente está acabado, tudo está terminado, e nós vamos começar da estaca zero, e esse governo que está findando, ele renasce e vai ter força para seguir pela frente. Então, eu quero deixar aqui o meu posicionamento também contrário, dizer que é o prejuízo que isso traz para a nação, para um país que já vem numa dificuldade enorme na economia, aonde as pessoas já não sabem mais o que fazer, não sabem mais em quem acreditar, não sabem mais a quem se apegar para que o país pare de descer essa ladeira, uma ladeira comprida, íngreme, e que possa parar com tudo isso e recomeçar, como nós queremos recomeçar uma tentativa a partir de quarta-feira, quando efetivamente deveremos votar aqui no Senado Federal. E não quero crer que o presidente Renan e que nós mesmos, como senadores, que os líderes dessa casa, vão concordar em parar com esse processo. Eu acho que o Senado Federal tem que simplesmente ignorar o que está aí colocado, seguir em frente e tentar ajudar o país a sair da dificuldade que nós nos encontramos, presidente. Essa dificuldade, ela é incalculável no prejuízo das pessoas, ela é incalculável no sentido da esperança das pessoas. 11 milhões de pessoas desempregadas, quantos milhões de pais de famílias ou mães de famílias que mantêm as suas casas, que perderam seus empregos, que perderam a sua esperança, que perderam a esperança no dia de amanhã de ter um dia melhor, ou olhar para esse dia de amanhã e dizer assim, puxa vida, eu amanhã não tenho dinheiro, eu não tenho condições, senador Medeiros, de pagar a conta de luz, de fazer o enfrentamento na escola, de comprar o leite, de fazer as coisas andar. Isso é uma coisa que choca muito ao brasileiro, a todos nós, e eu penso que o processo de impeachment não é o remédio para tudo. Nós teremos grandes dificuldades para sair, mas pelo menos o meu ponto de vista, ele é o ponto final dessa derrocada, dessa descida, para que nós possamos pensar novamente num futuro, começar a pensar que tem saída e que o dia que vai amanhecer amanhã, ele é um dia melhor do que o dia de hoje. Portanto, eu quero deixar aqui, presidente, registrado esse meu ponto de vista, que nós não devemos dar bola para isso. Nós temos que olhar para frente. Não é possível que um presidente da Câmara vai contrariar 367 votos colocados lá naquele plenário para a abertura desse processo, para que viesse para o Senado, que ele sozinho possa fazer isso. Eu conversei hoje com vários juristas, conversei com ministros do Supremo Tribunal Federal, o qual eu posso ligar e conversar, e simplesmente ele me disse o seguinte: isso não pode e não acontece nem em grêmio estudantil. Tu imagina numa Câmara de Deputados, com a responsabilidade que tem, com a responsabilidade que tem com o país, com seus parlamentares, não é possível que isso aconteça. Portanto, é tão chocante essa decisão que não cabe mais uma palavra do que dizer o seguinte: tem que ignorar isso e seguir em frente. Nós temos um procedimento na quarta-feira para fazer, devemos fazê-lo, devemos levar adiante. O país não pode mais esperar. Nós não temos o direito de fazer esse país sangrar mais do que ele está sangrando nesse momento. Portanto, meu posicionamento é esse, a hora que chegar o momento correto de nós nos posicionarmos aqui no Senado sobre essa matéria, eu tenho certeza que o meu líder, o senador Wellington Fagundes, pelo PR, irá encaminhar nesse sentido, porque é o sentido correto, é o sentido que o Brasil precisa. O senador Medeiros quer fazer uma parte.
Senador Blairo Maggi, muito obrigado pela parte e também lhe parabenizar por essa fala, porque aqui tem se discutido de tudo, tem se falado de vários temas, mas pouco tem se falado da tragédia social que está acontecendo no Brasil, da tragédia que está cometendo milhares de brasileiros que nesse momento estão desempregados. E Vossa Excelência, quando faz essa fala, de certa forma até homenageia estes, faz uma homenagem a estes que nesse momento não tem ninguém por eles, porque nesse momento, com certeza, o governo não está preocupado com essas pessoas. A gente tem visto aqui constantemente é o governo preocupado em fazer chicana, é o governo preocupado em fazer essas coisas no meio da noite, como agora se mostra e se revela nesse ato do presidente interino da Câmara, que, pelo que conhecemos dele, com certeza não teria, vamos dizer assim, coragem para fazer um ato desse. Mas bem calçado, bem orientado pela defesa do governo, pelo governador do seu estado lá no Maranhão, que vergonhosamente começa a jogar a história no lixo também. Então, Vossa Excelência traz aqui essa lembrança de que nós temos que, além desse processo, temos que nos preocupar imensamente em tirar o país desse atoleiro. Espero, inclusive, e torço de forma muito convicta de que Vossa Excelência seja uma dessas pilastras que vai ajudar a sustentar esse país no próximo governo. Eu tenho visto aqui demonizarem a atitude dos deputados ali naquela votação. Eu quero dizer aqui que, naquele momento, os deputados estavam simplesmente retratando o sentimento da população brasileira. Agora, me pasma é ver o Partido dos Trabalhadores e ver os governistas tentar demonizar aquele comportamento, sendo que no impeachment do Collor, da mesma forma eles votaram. Então, dizer que tem que anular e que o impeachment é nulo porque o deputado votou assim ou assado, porque um partido fechou questão ou orientou o voto dessa forma, é querer negar a funcionalidade e o funcionamento normal do parlamento. No mais, só agradecer a Vossa Excelência por essa parte e dizer que Mato Grosso está com expectativa muito grande de que Vossa Excelência possa assumir o Ministério da Agricultura e ajudar a tirar os gargalos que ainda imperam ali no estado e que Vossa Excelência conhece muito bem. Muito obrigado, senador Medeiros. Eu quero, antes de finalizar, cumprimentar o senador Jorge Anai, que já assumiu aqui no Senado por um período, quando o suplente do senador falecido e nosso querido líder, senador Jonas Pinheiro, seja bem-vindo. Hoje ele é suplente do nosso senador Wellington Fagundes. Portanto, presidente, finalizando mais uma vez, não é possível, em nome de todos os matogrossenses, de todos os brasileiros que querem uma mudança, que não concordam mais com o que está aí, o Senado Federal, agora presidido aqui pelo nosso Jucá, né, que possamos tomar a atitude correta e não se dobrar à vontade de uma única pessoa que tomou uma decisão intempestiva, insana, louca, que nós não concordamos. Obrigado. Antes...